Fala aí, pessoal. Herd aqui começando provavelmente o último vídeo no celular. A partir de agora esse vídeo vai ser apenas no... Não razoavelmente no PC, mas vai estar no PC, tá ligado? Entendeu o que eu quero dizer? Ou no caso, aqui vai ser provavelmente um dos últimos vídeos que eu vou fazer no celular. Vai ser mais no PC, já anuncia o que vai ter no PC, jogo, série, demonstração de mods e tudo mais. Então aqui é mais um vídeo só pra avisar mesmo. Finalizar aqui os vídeos na parte de celular. E começar os vídeos na parte de PC. Entendeu? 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 Tá pensando no que falar, que agora eu esqueci. Eu tinha feito bagulho, mas agora eu dei uma esquecida. Droga, eu dei uma esquecida. Assim, vou estar trazendo tutoriais de como baixar jogo e tal, tralalá e tralalá. Como salvar jogo, mod em jogo, essas coisas. Tá ligado, meu irmão? Como instalar GTA, Minecraft, claro, Minecraft, pra quem não tá afim de gastar dinheiro. Eita, caramba. Pra quem não tá afim de gastar dinheiro. Tem o Minecraft pirata também, acho que todo mundo já sabe isso, manja disso aí e tal. Tá, sei lá, trazendo vídeo de Roblox também. Eu não sei muito o que falar aqui no momento, sabe? Eu vou bolando ideia numa hora e depois já esqueço, então é meio complicado pra mim ficar falando. Eu tô tentando no máximo. Vamos lá. Ah, droga, perdi o bolinho. Vamos lá. Caraca. Isso é uma cagadinha. Aninfarte no Roblox, não sei se alguém conhece ou se gosta, não sei. Provavelmente eu acho que tem alguém que gosta disso. Eu gosto, acho o jogo bem legalzinho. Bem irado. Um jogo que é bem chato também pela questão de você ficar... Tendo que deixar em autoclick, várias áreas ligadas e tal. Eu acho que vocês vão conhecer o que eu tô dizendo. Se caso não conhecer, dá uma pesquisada lá depois no Anime Fight. Fiquei um tempinho sem postar vídeo que eu tava... Eu tava mexendo com o bagulho de escola, você quer saber? Eu tô com 9 aulas aqui pra fazer resumo. Isso aí é meio complicado pra mim. É chato pra cacete que eu faço esse negócio. Ah, meu Deus do céu. Dá mais esse bagulho de... Online é pior ainda, bicho. Pior ainda, meu consagrado. Tô pegando aqui, deixando todos esses bagulho aqui. Última gameplay, provavelmente. Claro que vai ter coisa que eu vou fazer no celular. Claro que vai ter coisa que eu vou fazer também no celular. Não vai ser só no PC. Porque, tipo, a maioria gosta de PC, mas tem a minoria que usa celular, sabe? Não tem PC. Então, eu não vou parar de fazer vídeo pra celular, vai ter pros dois. Caraca. Eita, achei que eu ia. Ai, muito complicado. Acho que tudo que eu tinha que falar, eu já falei, eu acho. Provavelmente eu já falei tudo que eu tinha que falar. Eu acho que eu falaria mais coisas, mas como eu disse, eu não lembro no momento, então vai ser meio complicado. Deixa eu quebrar esses bagulho aqui. Eita, toma. Esse gato lembrou minha cachorra, tá ligado? Estranho, né? Um gato lembrou uma cachorra. Quem é a professora falar pra ligar a câmera e falar que... Roubaram seu cachorro, entendeu? Acho que não, né? Eu acho que eu já falei tudo que eu tinha que falar. Vou encerrar o vídeo mais ou menos por aqui. O vídeo ficou bem curto, só pra anunciar mesmo. E tchau!